Padre nosso que está no céu. Padre nosso que está no céu. Fornicação virtual, quando te vejo o clima fica legal. Fornicação emocional, meu sentimento fica radical. Com você quero ir para o céu do paraíso, fazendo amor próximo aos anjos de Deus, fazendo amor livre sem ter obrigação do casamento, porque o mais importante é o amor que tenho para te dar. Eu quero sentir prazer carnal enquanto meu espírito esfrega junto aos seu. Oh, ser humano, eu quero ter prazer carnal com você. Oh, ser humano, eu quero fazer o melhor sexo oral em você. Oh, garoto brasileiro, eu quero me banhar com você. Oh, garoto brasileiro, eu quero estar a vida inteira com você. Oh, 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 oh. Eu quero sexo, eu quero sexo com amor, eu quero sexo sem dor, eu quero sexo espiritual, eu quero sexo oral. Meu salvador não é trouxa, meu salvador não morre na cruz, meu amor é puro, meu amor não sangra, não se deve comer carne, deve-se louvar a carne. Eu idolatro a carne, assim como idolatro meu prazer sem menstruação. Ah, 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 fornicação. Ah, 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 fornicação. Ah, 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 fornicação. Fornicação virtual, quando te vejo o clima fica legal. Fornicação emocional, meu sentimento fica radical. Fornicação virtual, quando te vejo, o clima fica legal. Fornicação emocional, meu sentimento fica radical. Ah, fornicação. Ah, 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 fornicação. Ah, ah, ah. Tan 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 tan. Fornicação, fornicação virtual, quando te vejo que fica legal. Fornicação emocional, meu sentimento fica radical. Com você quero ir para o céu do paraíso, fazendo amor próximo aos anjos de Deus, fazendo amor livre sem ter a obrigação do casamento, porque o mais importante é o amor que eu tenho para te dar. Eu quero sentir prazer carnal enquanto meu espírito esfrega junto ao seu. Ó, ser humano, eu quero ter prazer carnal com você. Ó, ser humano, eu quero fazer o maior sexual em você. Ó, garoto brasileiro, eu quero me banhar com você. Ó, ó, ó. Ah, ah, ah.
Oh, garoto brasileiro, eu quero estar a vida inteira com você. Eu quero sexo com amor, eu quero sexo sem dor. Eu quero sexo espiritual, eu quero sexo oral. Meu salvador não é trouxa, meu salvador morre da cruz. Meu amor é puro, meu amor não sangra. Não se deve comer carne, deve se louvar a carne. Ele do lado carne. Eu idolato a carne, assim como idolato meu prazer e sem menstruação. Ah, fornicação, essa música específica, essa música de mim. Meu nome é Gerard, que é maravilhoso. Foi criado no ano de 2012. É isso aí. Ah, mas a música está sendo cantada hoje, pessoal, que eu tinha cantado em 2012. Publicado um vídeo, mas esse é o segundo vídeo e a música está completa. É isso aí. Ah, sou vegetariano, como carne, com peixe, mel, não tomo café, não tomo gerente, tomo café, não tomo na chupeta alcoólica. Nunca fiquei medo na minha vida. Sou estranho desde o ano 2004, quando tinha 18 anos de idade, isso aí. Fornicação virtual. Quando te vejo, que me fica legal. Fornicação emocional. Meu sentimento fica radical. Fornicação virtual. Quando te vejo, que me fica legal. Fornicação emocional. Meu sentimento fica radical. Fornicação, fornicação, fornicação. Fornicação, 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 fornicação. Padre Nisso que está no céu. Pam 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 pam. Fornicação, Padre Nisso que está no céu. Padre Nisso que está no céu. Seja. Fornicação, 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 fornicação.